Soldar componentes SMD, sem dúvida, é uma das coisas mais desafiadoras para quem está começando a trabalhar e se aventurar no famoso mundo da eletroeletrônica. Não é mesmo, galera? E para isso, mais do que produtos de excelentíssima qualidade, instrumentos, microscópio e muito mais, vocês precisam ter, pessoal, macetes, técnicas, estratégias, utensílios, novas formas e soluções para que você possa soldar os seus componentes eletrônicos da melhor forma possível, proporcionando a manutenção de placas eletrônicas ou a própria montagem de placas eletrônicas do absoluto zero, uma qualidade, segurança e confiabilidade simplesmente gigantescos, não é mesmo? E é por isso que hoje eu, professor Rodolfo, especialista na área de eletroeletrônica, vou mostrar mais uma vez a como soldar transistores SMD, só que agora usando uma estratégia, o pulo do gato, que vai fazer total diferença para que a sua soldagem eletrônica fique top de linha, com condutividade, resistência mecânica adequados, quantidade, uniformidade e com mais técnica impecável e simplesmente sensacional. Beleza? Vamos nessa! E é claro que se vocês quiserem, galera, ser faixa preta na área de eletroeletrônica, soldagem de placas eletrônicas, componentes SMD, PTH, estratégias de soldagem e aprender eletrônica do absoluto zero de uma forma didática, dinâmica e que você nunca viu em qualquer lugar no mercado, conhece o nosso curso de eletrônica fácil, o nosso curso completo na área de eletrônica, que está inovando na forma de aprender e ensinar através da família Eletrônica Fácil. Inclusive, baixa o nosso e-book gratuito no link aqui da descrição do vídeo. E você vai ver um pouquinho do conteúdo didático do nosso curso, está simplesmente sensacional. Beleza? Bora para a soldagem! Passo número 1, galera, é o seguinte, hein? Você vai aplicar o álcool isopropílico na sua placa eletrônica. Não esqueça de fazer a sua limpeza pré-soldagem eletrônica, tá bom? A limpeza pré-soldagem eletrônica sempre vai garantir a limpeza total das oleosidades, entre outras impurezas que podem estar sobre a sua placa eletrônica no momento que você for fazer a sua soldagem ou a reparação de um componente, a troca de um componente eletrônico. Então você pode pegar aqui basicamente um cotonete e você aplicando o álcool isopropílico com muita tranquilidade, você vai passando o cotonete, ele vai gerar essa limpeza inicial e a limpeza das oxidações, posteriormente o fluxo que está inserido na nossa solda em pasta irá se encarregar de fazer de forma show de bola. Nosso objetivo, meus queridos alunos da família Eletrônica Fácil, é fazer soldagem deste transistor aqui, ó, com nomenclatura 1D, tá? O encapsulamento dele é o SOT23, conforme eu já disse até mesmo na nossa última aula, tá bom? E hoje nós vamos usar uma estratégia diferente, que é o pulo do gato, para você ter o sucesso que você precisa na hora de soldar o seu componente eletrônico SMD, tá bom? Então vamos lá. O passo número 2, hoje aqui nós vamos fazer de forma diferente, tá? Nós vamos colocar aqui a nossa solda em pasta apenas na ilha inferior da direita, que é essa ilha aqui, ó. E aí nós vamos fazer fixação do transistor nesse componente e depois aplicar o restante da solda em pasta na ilha superior e na ilha de baixo, na ilha inferior esquerda, tá bom? Vou aplicar na ilha inferior da direita, ok? Olha lá. Então, somente nesta ilha agora, nós teremos a nossa solda em pasta. Vou até empurrar aqui um pouquinho para baixo. E aí, a nossa solda em pasta, ela fica super, ultra, mega localizada apenas no ponto que a gente vai soldar. Beleza, gente? E agora, então, vamos fazer a fixação do nosso transistor. Olha só que bacana, ó. Aquece lá embaixo a ilha e a placa eletrônica. Show de bola, galera! Agora sim, ó. Veja que espetáculo, hein? Agora o nosso transistor está 100% alinhado, a nossa solda ainda não está 100% pronta, pessoal. A única coisa que a gente focou aqui foi na fixação do componente eletrônico para que as três ilhas de solda, os três pads,
dos componentes eletrônicos que vocês estão vendo aqui fiquem com uma quantidade de solda equilibrada, que vai ser determinada pelo excelente posicionamento do componente eletrônico. Mantém até espalhar e tira. Ok? Então já fez a fixação, que é o mais importante nesse momento. Tá? Olha só que massa, hein? Que bacana que ficou a soldagem superior do nosso transistor. Agora vamos fazer a parte de baixo da esquerda. Tá? Vamos lá, ó. Aquece. Mantém até fazer a transformação e a fixação. E tira. Uma soldagem eletrônica bem distribuída, tá bom? Sem excesso e nem falta de solda. E o nosso transistor está soldado de uma forma sensacional. E agora, para que a gente possa observar então a qualidade da nossa soldagem, tá, pessoal? Qualidade do nosso trabalho e fazer uma avaliação final. O que você vai fazer então? Vai aplicar o seu álcool isopropílico para fazer a limpeza da sua placa eletrônica, perfeito? Vamos pegar lá o nosso cotonete maravilhoso. Vamos fazer a absorção de todas as impurezas, ou a maioria delas, tá? Que está aqui em volta do nosso transistor. Tá bom, pessoal? Com muito cuidado, muito carinho, perfeito? Prestem bem atenção onde vocês estão passando o cotonete, para que ele possa, então, absorver de forma show de bola, tá bom? Toda e qualquer impureza que ficou devido à sua soldagem eletrônica, tá? Vão ficar alguns resíduos de solda em pasta, mas tá tudo bem, a gente está soldando, a gente está trabalhando, tá? Isso acontece. Isso é natural, não adianta querer que a gente faça a soldagem eletrônica sem gerar algumas impurezas, alguns resíduos logo em volta do componente. Isso é extremamente natural, podem ficar tranquilos. Ok, pessoal? Beleza? E soldagem feita com sucesso, galera. Olha só que bacana então que ficou a qualidade da nossa solda, do nosso transistor SOT23. Com nomenclatura 1D. Pô, mas o que quer dizer esse 1D no transistor, hein? Que tipo de transistor é esse? Quais são as características? Como que a gente testa na placa eletrônica esse transistor SMD 1D? Aliás, será que é exatamente um transistor? Será que não pode ser algum tipo de regulador de tensão? Será que não pode ser um MOSFET? Será que não pode ser um outro componente eletrônico? Fiquem ligados no Eletrônica Fácil, aqui na família Eletrônica Fácil, que sem dúvida a gente vai ensinar, além de soldar, a testar componentes eletrônicos com muito mais conhecimento e com muito carinho, sempre agregar cada vez mais valor técnico e educacional para todos vocês. Tá bom, galera? Galera, espero que vocês tenham gostado demais dessa videoaula incrível e sensacional sobre a soldagem do transistor SOT23 SMD, tá? Onde mostramos a nossa estratégia tal para facilitar a fixação e depois uma soldagem simplesmente impecável, não é mesmo? Se você quiser conhecer mais sobre o nosso curso de eletrônica, faça o nosso material didático. Baixe o nosso e-book gratuitamente clicando no link aqui na descrição do vídeo, se inscrevendo no canal, dando seu like e compartilhando esse vídeo com seus amigos, para que a gente possa ajudar mais e mais pessoas, beleza? É o Eletrônica Fácil, vida inteligente na internet. Um forte abraço do professor Rodolfo, fiquem com Deus e até já!